Caio. Entrega para Shiraishi na frente. Renatinho devolve. Shiraishi, Caio, vem trazendo para o chute em cima da marcação. Sobrou para o Shiraishi, entregou. Renatinho no meio, passe! Shiraishi, camisa número 6, faltando 14 e 12 para acabar o segundo tempo. A bola veio para o Renatinho, na direita, rolou e disse: faz, Dani Shiraishi. De primeira, o camisa número 6 empurrou, agora 6 chances de defesa para o Dudu. No centro, eventos, Carl Hansen abre o marcador, o time do Joinville. Explode a torcida do Joinville no centro, eventos. Aí a comemoração. Parabéns ao Joinville, mas parabéns também à equipe de Blumenau, que chegou com muito mérito à semifinal. Mica tentou a finalização na trave. A bola sobra para o Dudu. 2 segundos. Tênis para a defesa. Para explodir mais ainda a torcida no centro eventos. Para encerrar com chave de ouro. Se no primeiro tempo acabou com uma defesaça do Denis, o jogo também vai acabando com outra grande defesa. Aí não dá tempo de mais nada. O Jack, que faz a finta, pinta o set, mete gol. Agora está na grande final do Catarinense Série Ouro 2021.